Olá a todos! Desastres naturais são eventos imprevisíveis e traumáticos que podem afetar não apenas as pessoas, mas também as comunidades inteiras. Terremotos, tsunamis, furacões, enchentes e incêndios florestais são apenas alguns exemplos dos muitos desastres naturais que ocorrem ao redor do mundo. Neste vídeo, vamos explorar a natureza destes eventos. Vamos começar! Ah, これは超えるあ、超えるあ、下入ったDeniz bak buralara da geldik artık. İşte Oğlum bak bizim şeye doğru geldik. görüyor. Of. Gel. Gel fırlar. Abla gelmiyor. Oğlum oradaki bütün her şey. Tamam. Jamal, buenas tardes pues todos, y Lord Zárate me hago cargo del puesto, todos 5-5. Arka taraf boş efendim, hadi bırakıyorum. 왔다. 마음이다 그래. 아, 곧잘 근데 그래. Ty vole, posadí dívat. Piča, strom zlomený. Ještě že... Počkej, tam se to záclo. Holy crud. We've got golf balls coming down. This is unreal.
Oh my goodness.堤防を乗り越えてます。見えますでしょうか。ついに堤防を乗り越えて津波の第2波が来ました。すごい勢いです。車が押し流されてます。見えますでしょうか。海の水がどんどんこちらに溢れてきてます。まずい、俺も逃げる。海の水が